Vem na passada, os caras estão filmados. Vai, Beto! Saca de pau, Beto! Papai Bitu! Olha! Esse é o Papai Bitu, viu? Eu vi. É o Papai Bitu. Papai Bitu. Pegar o Papai Bitu voando. Alô? O cartãozinho gold dele é o que salva a gente na hotelaria. Já ficou bonito, hein? Até mais. Falou, pessoal. Aí fudeu! Você viu essa aproximação?
uma saudade, uma saudade igual. Tá igualzinho do Bitu, não tem nem o que falar. Ô Bitu! Por que eu acho que tu melhorou, Bitu? Bitu! Parecido, não é igual?